Vou dar um basta, diz o Senhor. Deus vai dar um basta nessa situação ao qual você está vivendo. Há muito tempo que você está vivendo a mesma situação, não é verdade? Há muito tempo que nada de diferente acontece em tua vida. Há muito tempo que tu está vivendo a mesma rotina. Mas Deus me trouxe aqui para te dizer que algo será idealizado. Aquilo que não aconteceu até agora, Deus manda dizer para ti que vai acontecer. Aquilo que tu esperou e aguardou em oração, Deus te confirma que será idealizado. Deus manda dizer para ti: ainda sou o Deus do basta. Porque tu está conversando com Deus e tu está dizendo que não está mais aguentando a mesma situação. Tu disse que já está no teu limite. Tu disse que as tuas forças já estão esgotadas. E Deus sabe o limite ao qual você aguenta chegar. Deus manda dizer para ti que esse tempo difícil ao qual tu está vivendo, esses dias amargos, vão passar. Tu tem vivido dias tão difíceis que tu não tem mais desejo de sonhar. Ou a situação não te permite sonhar. Tu vai voltar a sonhar. As tuas esperanças serão renovadas agora. Porque muita coisa vai ser idealizada em tua vida. Muita coisa vai ser concretizada. A Bíblia vai nos dizer que Noemi estava vivendo uma realidade ao qual não a permitia mais sonhar, ao qual ela estava amarga. Noemi estava vivendo a pior fase da vida dela. Mas Deus permite que Noemi idealize um grande milagre na vida dela, vendo o Senhor a levantar daquele estado ao qual ela tinha chegado. Tu vai idealizar um grande milagre aí dentro desse lugar, ao qual tu vai voltar a sonhar. Essa grande amargura que tu está vivendo está chegando ao fim, está com os dias contados. Deus manda dizer para ti: nos próximos dias, verás que a minha mão se movimentará para que idealize o teu milagre, para que tu viva dias melhores, para que tu volte a sonhar. Ei! Deus manda dizer para ti que ele está entrando com um basta nessa situação. Tem uma situação aí que Deus está dando um basta em tua vida. Essa situação em tua vida, Deus está dando um basta. E tu vai viver dias melhores. E tu vai viver a concretização de um milagre. E tu vai agradecer a Deus, tu vai contar o teu testemunho, porque Deus manda dizer para ti que ele permitiu essa situação para que tu contemple. Tu contemplou tu chegar nesse estado. Agora tu vai contemplar a mão do Senhor te levantar outra vez. Toma posse dessa palavra e já declara nos comentários: Deus vai me levantar outra vez. Deus vai me levantar outra vez. Aquilo que não aconteceu até agora e aquilo que não foi mudado até agora será mudado nos próximos dias, diz o Senhor. Deus te abençoe.